Fala galera, tudo na tranquilidade, sejam bem-vindos ao canal My Games Brasil, aqui quem fala é o Careca. E na verdade, esse vídeo é bem rapidinho, é uma imagem estática aí de uma coisa que eu descobri agora. O Dunga na Barclays Premier League, é isso mesmo? No primeiro momento, eu estranhei um pouco aí o nome de CFR, né? Mas é o sobrenome dele, ele não tá como Dunga aí. E ele realmente está na Barclays, só que eu não consegui descobrir o time, não consegui descobrir se isso é um bug, mas de qualquer forma eu adicionei para o meu time porque eu gostei bastante de ter um técnico brasileiro aí na Barclays Premier League, pelo menos no FIFA 15. Se alguém souber, por favor, me digam nos comentários qual time ou se realmente é um bug da EA. Galera, até a próxima, valeu, o vídeo foi bem rapidinho mesmo, alguns segundinhos, até mais, um abraço, fui!